continuamos no restaurante Riviera. Agora estamos com uma mulher bonita que dentro da comunidade faz a alegria de toda a gente. A Rosa Maria canta. Canta e encanta. Aqui nos Estados Unidos e não apenas no estado de Massachusetts, com certeza. É com ela que vamos ficar a conversar agora. Rosa Maria, então quando é que veio para os Estados Unidos? Eu vim para os Estados Unidos em 1959. E onde é que nasceu? Eu nasci na freguesia do Porto Judeu, Ilha Terceira. Uau, uma mulher bonita da Terceira, com os olhos verdes lindíssimos. Muito obrigada. E veio para a América jovenzinha. Vim para aqui muito novinha. Já cantava? Eu fazia teatro lá, na minha ilha, fazia bailinhos do carnaval, estava envolvida com o carnaval e fazia teatro na Sociedade de Brianda Pereira. E depois, quando chegou aqui, o que é que fez? Qual foi o seu primeiro trabalho? Foi estudar? Começou logo a trabalhar? Como é que foi? Não, eu por acaso nunca trabalhei, porque me casei muito nova, comecei a trabalhar para um jornal, do jornal da comunidade. Depois, mais tarde, gostava sempre da nossa música e fui ao restaurante Lusitânio, em Forever, que é um restaurante, um dos melhores que temos na nossa área. E aí, lá de vez em quando, o guitarrista madeirense, o senhor Adelino Gomes, me perguntava se eu gostava de cantar um fadinho, e eu cantava o fado O Chale da Minha Mãe e o fado A Carmenzita, dois fadinhos muito antigos que eu gostava de cantar, ia nos fins de semana com o meu marido e com pessoas amigas, e os proprietários da casa me convidaram para ficar privativa lá. Lá tive 5 anos, até ficar doente, estive ausente por uns tempos, por doença, e depois, mais tarde, quando fiquei mais melhor, comecei outra vez a ter novos contratos. Além de me considerar sempre amadora, não faço a vida profissional das cantigas, mas é o amor que eu tenho à nossa música portuguesa, às nossas raízes, que eu gosto muito de cantar lá de vez em quando, mas não sei qual é a razão, que tenho tido vários contratos, vários trabalhos, estou sempre ocupada em vários lugares, tenho uma grande quantidade de pessoas amigas que me acompanham todas as semanas, quase todas as semanas, eu tenho sempre um trabalho e isso me dá muita alegria. Então viveu sempre da cantiga? Viveu sempre das cantigas? Depois estive um pouco ausente, depois do meu casamento, o meu marido era americano, só tive assim um tempo parada, porque lá na minha ilha fazia era mais teatro, não cantava fado, era teatro na minha sociedade que eu pertencia, que é ali, lá havia a sociedade dos castelhanos e os ciganos, e eu pertencia à sociedade dos castelhanos, e comecei aí, não digo a minha carreira, mas lá a gente... Todos temos, e não, a nossa a preferência de pertencer àquele clube, e aí comecei desde criança, com 12 anos de idade, fui ao Pico Feial em São Jorge, quando era para fazer teatro. E depois tive assim muito tempo, com os filhos e tudo, não, eu tive assim um pouco parada, e depois aí comecei a cantar no restaurante Lusitânio Forever. Atualmente, onde é que está a cantar? Eu não estou privativa em lado nenhum, eu canto em vários lugares. Ultimamente o que eu tenho feito, que às vezes nem apetece sempre a cantar, eu tenho organizado, eu organizo os meus shows, já talvez uns 4 ou 5 anos que eu organizo, eu não sou empresária, primeiro gostava de pôr tudo assim mais claro, sou amiga, eu sou uma pessoa muito amiga de ajudar. Ajudo os meus colegas e se alguém me pede uma ajuda, que gostavam de vir aos Estados Unidos, eu sempre faço aquela diligência de fazer aquela vontade de ajudar, é o que tenho feito sempre, até agora. Organizo os meus espetáculos. Isso é melhor para si, em termos de como é que organiza, também organiza as coisas como quer e para a época que lhe apetece. Isso é verdade. Qual é, já gravou vários CDs? Eu tenho dois. Dois CDs? Já. E esses CDs têm que tipo de música?
bastante misto. A música misturada tem canções desgarradas. Eu posso cantar um pouco de tudo. Eu gosto de cantar desgarradas, eu posso cantar cantigas do desafio, marchas, que é o meu estilo, marchas e canções. Faço um pouco de tudo. E o fado, qual é o lugar que o fado ocupa neste panorama? O fado, eu adoro cantar o fado. E lá de vez em quando também tenho alguns trabalhos, tenho cantado aqui várias vezes, aqui neste restaurante Riviera. Organizo também várias noites de fado aqui neste sunroom, que é muito bonito, muito lindo, porque é a razão que eu tenho feito várias coisas aqui, porque o José Mendes e a Lúcia são os meus amigos de talvez 35 anos. E me sinto muito à vontade aqui neste restaurante, como coisa que fosse a minha casa. Qual é o fadista português que é assim a sua referência? Eu gosto muito do Carlos do Carmo. E a Amália? Canta a Amália também? Pois a Amália, pois a Amália. A Amália não se fala. A Amália não se fala. Até por acaso, falamos há pouco aqui eu com o meu colega, o Tony Matos, que possivelmente ele tem pedido o Carlos do Carmo, que gostava muito de vir cá novamente, e o António já o trouxe cá há uns anos para trás, e ele tinha imenso gosto de vir novamente, e eu estive a falar aqui com o meu amigo José Mendes, que realmente seria muito bom dele fazer aqui uma grande noite de fado, porque ele já há muito tempo que não vem cá. Seria muito, muito bom. Vamos ver. E agora, neste momento, Rosa, para além de cantar, há mais alguma coisa que goste de fazer? Alguma forma de passar o seu tempo? Como é que passa o seu tempo? O seu dia-a-dia, como é que é? Dia-a-dia de uma mulher bonita, da terceira, fadista, cantora. O que é que faz mais? O meu dia-a-dia não tem assim muito. Gosto muito de cozinhar. Eu gosto muito de passar bons tempos com os meus colegas. Estou sempre ocupada, sempre, sempre. Não tem filhos? Eu tenho 4. Ah, então. Tenho 2 filhos e 2 filhas. Graças a Deus, que estou muito bem, graças a Deus, na vida. Já está tudo casado. Mas eu sou uma mulher muito feliz, porque tenho muitas amizades. Está bom. Amizades boas. Não sei mais o que é que vive dizer. Aqui, na cidade. Eu vivo aqui, eu vivo fora da cidade. Eu vivo no campo, tenho a minha casa em Rehoboth, Mass, onde tenho um grande FAM, que já dá, é o meu dia-a-dia. Quer dizer, eu não trabalho no FAM, mas está alugado a várias pessoas. Tenho 5 pessoas que tomam conta do meu FAM. Tem animais? Tem muitos animais, tem muitas vacas, tem muitos bezerrinhos. Neste momento tem 25. Pequeninos. Temos um pouco de tudo, tem os cabritos, tem galinhas, tem cabrinhas, tem coelhos, tem um pouco de tudo. Então transportou uma parte da ruralidade dos Açores para cá. É verdade. Ainda tem memórias dos Açores? Grandes memórias. Boas. Yeah, muito boas. Costuma ir à Terceira? Eu costumo ir várias vezes à Terceira, mas já há 2 anos que eu não vou. Eu estou contando em ir talvez em maio, com umas pessoas amigas, e agora o meu pai e a minha mãe já faleceu, mas ainda tenho um irmão lá na freguesia de Porto Judeu, que estou pensando em ir lá às festas de Santo Cristo. Eu trabalho para a agência Sagres Vacation, e estamos a organizar neste momento uma excursão para as festas de Santo Cristo, e depois vamos a Lisboa, a Fátima, e depois em dezembro vamos para a passagem do Ano Novo para a Madeira. Só como vê, sou uma pessoa muito ocupada e envolvo-me em tudo. Eles dizem aqui que eu sou como o Vítor Santos. A gente nunca para. A gente nunca para. Temos sempre a pensar o que é que a gente vai fazer para a semana. A seguir. É sempre assim. E acerca da cozinha, que já me disse que gosta de cozinhar. Alcatra também? O alcatra terceirense, alcatra do peixe. E gosto muito de cozinhar e de ter vários amigos na minha casa. Gosta de comida portuguesa ou comida americana? Pois. Não, eu prefiro a nossa comida portuguesa. Açoriana? Açoriana, sim. E sopinha? Faz muita sopinha? Lá numa sopa. Num farm tem que ter muita sopinha. A sopa, os meus filhos nasceram aqui, mas adoram a nossa culinária portuguesa. Adoram o... O José também é um admirador de sopa.
A esposa do José é também terceirense, açoriana, e a Luísa faz uma sopa espetacular, uma sopa de legumes deliciosa. Oh. De maneira que agora já vi mulheres da terceira. A moda das flores. Não, um bocadinho à moda da terceira também. Ela já está adaptada às flores, mas ainda cozinha muito à moda da sua mãe e faz umas belas sopas de legumes. A sopa faz falta. Os americanos não comem muita sopa, comem? Comem, comem. Mas a sopa deles não é tão parecida. Eu tenho o meu genro é italiano. E muito, é engraçado, o meu neto, o Lucas, ele adora polvo, que aqui na América as crianças têm um certo receio de olhar para o polvo e não gostam de comer polvo, e o meu neto, como é metade português e italiano, ele adora o polvo. Ele diz, vovó vai fazer o polvo, e diz, sim, vou fazer o polvo para ti. E o outro mais velho, que está a estudar para ser advogado, gosta de alcatra. Só eu tenho que fazer um pouco de tudo para contentar. E a Rosa, todos. Quando faz o polvo, faz à moda da terceira ou à moda de São Miguel? Eu faço à minha moda, à moda terceirense. Com o vinho? É com o vinho. Qual é o vinho que usa? O vinho tinto. O vinho tinto, mas não o verdelho? Não, eu uso o vinho tinto. O vinho tinto normal. Há pessoas que usam o vinho branco. Também às vezes já experimentei fazer com cerveja. Também porque o polvo fica muito tinrinho. O polvo fica muito tinrinho, é muito bom. E gosta então de receber também na sua casa? Oh, eu adoro, eu faço o São Martim na minha casa, eu faço o Dia dos Reis, estou sempre em festa. Até por acaso, falando do Dia dos Reis, no dia 10 de janeiro eu vou ter o meu convidado e, além disso, estou a ajudar a ele. É uma grande voz, um grande artista que vai vir de Lisboa, que o nome dele é Jorge Amado. Ele é irmão do Jorge do José Amaro, e ele me pediu ajuda, gostava imenso de vir aqui à América, e ele vai estar na passagem do ano novo em Lowell, e eu arranjei para ele 3 trabalhos e estou muito contente, que é assim, é a minha maneira de ser, de ajudar. Ele me pediu ajuda e eu disse a ele, podes contar comigo, está certo. E então ele vai vir e eu vou ter a despedida dele em Forever no dia 10 de janeiro no restaurante do Adágio. Também uma família portuguesa que eu trabalho muito com eles e tenho ajudado também muito lá no restaurante. E se eu quiser ouvir até o dia 8 de janeiro, que é a data em que me vou embora para os Açores, onde é que vou poder ouvi-la? Neste resto de ano, onde é que vai cantar? No dia 8. Eu só tenho o dia 10. Até o dia 10 não vai cantar? É, até o dia 10, porque eu realmente precisava descansar um pouco. Porque a semana passada eu tive escutada. A semana passada foi o meu páreo do Natal, que organizar todos os anos com os meus amigos e com os meus colegas, as pessoas que me acompanham todo o ano. Eu tive no Café Portugal e no Befer, a casa estava escutada, que eu já não sabia onde é que ia deitar mais gente. Já há 5 anos que eu costumo fazer no Café Portugal. E então, e no sábado estive no Adágio, foi na sexta, e no sábado e no domingo, como diretora dos Amigos da Terceira. Agora é pode ver mais ou menos o que é que estou envolvida em muita coisa. Eu sou diretora dos Amigos da Terceira em Pawtucket e a gente tivemos o almoço com o San Nicolau da manhã e às 2 estava no Adágio, no páreo de Natal de amigos, e à noite tinha que estar no Café Portugal também. Só a semana passada foi mesmo então agora vai descansar. Muito o cansativo. Natal vai ser em família? O Natal é sempre em família, na minha casa, com os meus filhos, os meus netos. E o que é que se vai cear? O que é que a gente vai comer? Vai ser um buffet. Não vai ter bacalhau? Tenho bacalhau, vou ter alcatra, tenho que ter o polvo para o meu neto e alcatra para o outro neto. Eu tenho o peru e tenho carne assada. E o meu filho mais velho gosta muito de fazer o camarão com scallops. E ele disse-me a mim, eu é que vou fazer o camarão. A minha filha disse, eu vou fazer a lasanha italiana. Só então, é muita comida. Vamos ter comida a mais, não é verdade? É muita comida, comida a mais, é verdade. Mas é sempre em casa, para mim um prazer enorme ter a minha família. Nunca saio naquele dia para ir para o restaurante. Eu gosto muito de ter os meus netos, o meu neto mais velho, como está ausente, está no colégio, que ele está a tirar ló, vai ser advogado. Vem cá agora, nesta altura. Não vejo muitas vezes. E vamos estar juntos, se Deus quiser.
Rosa Maria, é bonito ver uma mulher jovem ainda, bastante jovem, mas já com os filhos orientados, com a vida feita, continuar a cantar, a cozinhar e a dar prazer aos seus amigos, relativamente perto da cidade, mas mesmo assim no campo, com os seus animais e com a sua naturalidade para receber os amigos, que é uma coisa muito, muito bonita. Eu desejo-lhe as maiores felicidades. E como nós vamos ser vistos no canal 160, 165 da Mel e também através do YouTube e no Facebook e por onde calhar, vamos andar por aí, se quiser dizer mais alguma coisa, tenho muito gosto. Ah, muito obrigada por esta entrevista. Foi um grande prazer ter encontrado aqui o meu grande amigo, o Agostinho Serpa, da Ilha das Flores. Nunca esperava de um dia ter a oportunidade de o conhecer pessoalmente. Muito obrigado por esta entrevista. Aconteceu estar aqui com amigos antes do Natal e muito obrigado também a si por a entrevista. Eu gostaria de desejar a todos umas boas festas, um feliz ano novo, com muita saúde, muita paz, muito amor, e não só os amigos, para todo o mundo. Um beijo da Rosa Maria, Estados Unidos. Freguesia tão amada de Santo António, na minha igreja, onde eu fui e o batizada. Preguiça da Alcatraz famada, do peixe fresco dos Açores, que chega ao cais pela madrugada pelos teus grandes pescadores. Este terceiro és o meu cantinho que eu tanto amei. Cobri o meu bairro inteiro, eu para ti estou a cantar. Porto Judeu é meu canteiro, sempre a sorrir para o mar. Eu mulher o que Deus criou, um pouco da terra afastado, é como um filho que migrou, mas sempre à ilha ligado. Festejos todos os anos, douradas com raça pura, os ciganos e castilhanos são sociedade e cultura. Porto Judeu, mais te esquecerei. Esta terceira és o meu cantinho que eu tanto amei. Cobri o meu bairro inteiro, eu para ti estou a cantar. Porto Judeu é meu canteiro, sempre a sorrir para o mar. Enches o meu coração com danças do carnaval e as marchas de São João, teatro como não há igual. Por isso hei de dizer, embora eu sinta canseira, cantarei até morrer, eu sou da Ilha Terceira. Porto Judeu, esta terceira és o meu cantinho que eu tanto amei. Cobri o meu bairro inteiro, eu para ti estou a cantar. Porto Judeu é meu canteiro, sempre a sorrir para o mar.